Rebeca, o que vocês estão vendo? Um sapinho! Um sapinho. Olha, a gente viu um sapo, né? Ai, que bonitinho. E agora tinha sapo. Ai, ai. Deixa eu ver. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. E aquele me voando? O que será que é? Hein, Rebeca? O que mais que você quer ver? Eu vi ali uma coisa ali pendurada. Não, onde que tem coisa Eu vi pendurada? ali, agora já sumiu. Quer ver morcego? Vem aqui. Olha lá. Vamos ver se nós vemos morcego. O sapinho tá ali. Agora Fica quietinho aqui. Quietinho. Você vai ver ele voando.